completar 100 anos não é para qualquer um. Esta senhora não está tão conservada assim, mas continua bela, encantadora, misteriosa, atraindo olhares de quem passa. A Ponte Velha de Igapó foi a libertação de Natal para a Zona Norte, para ir buscar o açúcar de Ceará-Mirim, o sal de Macau. Para você ter uma ideia, a Zona Norte só tinha 10 casas quando a ponte começou a ser construída. Seu Manuel é um dos apaixonados por ela. Dedicou os últimos 20 anos às pesquisas sobre a ponte metálica. É verdade que esse concreto todo, apesar de ser centenário, está intacto, em perfeitas condições? Exatamente nos locais onde eu extraí testemunhos e levei para a prensa para romper, eles deram uma resistência à compressão muito alta para a época. Eles deram 350 quilos por centímetro quadrado. Isso é uma resistência à compressão de um concreto de prédios de hoje. Só que ele foi feito há 100 anos atrás. Então, realmente, isso é muito importante, histórico, até para a engenharia estudar como, quais foram os materiais e principalmente o cimento utilizado nesse concreto. Os estudos vão virar livros para que todo mundo conheça mais sobre a história, além das lendas. Anoiteceu a água e amanheceu o dia já a ponte. Da noite para o dia a ponte ficou pronta? Da noite para o dia, assim saiu na história. Calma, seu Pedro. Não foi tão rápido assim. O senhor acredita que foi assim mesmo? Eu acredito, porque a história é antiga. Em 1830, começaram a discutir a necessidade de uma ponte. Dom Pedro II mandou dinheiro para o Rio Grande do Norte, mas o governador devolveu, alegando que não teria condições de executar a obra, que só foi iniciada em agosto de 1912. E a partir dali, já ficou conhecida como Ponte dos Ingleses. A CVC, Companhia de Viação e Construção de João Júlio de Proença, do fabuloso engenheiro João Júlio de Proença, subcontratou essa empresa inglesa, a Cleveland Bridge Engineering Company. E os ingleses vieram, os cérebros, né, os engenheiros, e tomaram conta da obra, executaram a obra. 180 homens trabalharam intensamente para que as 6.500 toneladas de aço, juntamente com as 750 toneladas de cimento, ganhassem forma em 1914. Mas ainda levaram 2 anos para concluir os acessos. Quem inaugurou a ponte foi esta senhorinha aí, a Catita, uma locomotiva a vapor que está em exposição no IFRN das Rocas, onde também está sendo montado um museu de locomotivas. Mas se engana quem pensa que só passava trem pela Ponte dos Ingleses. Havia também 2 alambrados para pedestres. No projeto original não tava os 2 passeios do lado, foi precisa a intervenção do senador Eloy de Souza para que a empresa colocasse os alambrados para passar gente, porque a empresa queria que todo mundo, para atravessar a ponte, pagasse a passagem do trem. O trem passava ali, era rápido, ele não demorava não, ele parava. Seu Severo é dessa época aí. Tem 96 anos, passou muito por lá. Quando eu vim do meu lugar para aqui, eu vim de trem. Porque o trem nesse tempo ia até Angico. A gente vinha, eu vim de Santana do Mato, de pés para Angico para apanhar o trem. Ele deve se lembrar que em 1944 adaptaram a estrutura para carros. Foi feita uma adaptação com pranchas de madeira para passar carros. A demanda aumentou e a cidade precisava de algo maior. Construíram então a ponte, de concreto, Presidente Costa e Silva. Mas junto com ela, tomaram uma decisão polêmica. Nos anos de 1970, o governo federal mandou desativar definitivamente a estrutura de ferro. Abriu uma licitação e uma empresa de São Paulo ganhou. Mas o custo da operação seria altíssimo. E essa empresa revendeu o direito de exploração para uma companhia do Ceará. Os cearenses, sim, começaram a desmontar a ponte e deixaram ela do jeito que a gente conhece hoje. Mas, independente do que aconteceu, a pergunta que fica para todo mundo é por que deixar uma ponte como essa ser vendida na condição de ferro velho? Nós vivíamos o período mais duro da ditadura militar. Quem ia contra uma decisão do governo, já que a ponte,
já que a determinação era de uma estatal, uma empresa do governo. Então quem se manifestasse naquele momento contra uma decisão governamental era tido como subversivo, era preso, torturado, morto. E é verdade, aquilo ali foi uma consequência também do regime militar. Nós tentamos de todas as formas administrativas em conseguir que aquela ponte levasse um tratamento, né, ante a corrosão e os efeitos do sol e da chuva, mas a parte administrativa não funciona. O Ministério Público Estadual entrou nessa briga. Embora a ponte seja uma propriedade particular, né, em face do tombamento pelo Estado e da declaração da estrutura da ponte como patrimônio histórico também da cidade do Natal, decorre a obrigação deles, como réu na ação, agirem em prol da conservação, restauração e manutenção da ponte. Antigamente era assim. Ao redor de uma estação de trem costumava nascer uma cidade. Aqui em Natal foi um pouquinho diferente, porque ao redor da estação do Igapó, que ficava logo aqui atrás, nasceu a Zona Norte. 100 anos depois da construção da ponte de ferro, o perfil da região mudou completamente, o que comprova o desenvolvimento. Só o bairro do Igapó tem 28 mil habitantes. A Zona Norte, como um todo, quase 300 mil. Equivale a praticamente 40% da população de Natal. Além de ser o embrião da Zona Norte, a ponte mexeu com a nossa economia, porque facilitou a logística. Depois da fundação, da implantação do Forte Reis Magos, a maior obra, de maior vulto, de maior importância, por libertar Natal para a Zona Norte, para o oeste do estado, é a Ponte Velha de Igapó. 100 anos depois, novas pontes surgiram para unir a cidade. Mas o tempo vai passando. Trens modernos substituíram a velha locomotiva que agora dorme silenciosa no museu. A Ponte Velha de Igapó, como se fosse invisível, segue no compasso da lenta decomposição ordenada pelo abandono. E deixa no coração de todos, do mais letrado ao mais simples, o mesmo doído sentimento. Ela é algo que a gente olha e nos magoa, de estar aqui lá abandonado, caindo aos pedaços. Era um prazer de todos nós aqui da Zona Norte, se essa ponte fosse reconstruída. Natal, o Rio Grande do Norte, não pode perder mais um patrimônio. O Ministério Público almeja de que o pedido efetuado na ação seja realmente deferido e seja cumprido.